Coração de Vila São Miguel! Nosso Zona Leste, esse é imortal.
imortal, liberdade. Vim com Goiás, Santana, pela Grécia, nosso povo na avenida. E a cidade rolou. Minha cidade de Congonhas, minha cidade dos profetas. E hoje nosso povo na avenida. E hoje minha cidade de Congonhas, de Santana do Agreste. E hoje nosso índio Cariri, o nosso povo na cidade de Congonhas. Não somos eu, nosso povo e a cidade agora encantar. Encantou minha Elias, Avenida Elias Alto, Zona Leste, Senhor do Destino. Nosso povo é a Tura, e a cidade é minha em Congonhas e de Santana do Agreste. Povo e agora encantar. E a cidade Zona Leste, de Senhora do Destino, hoje a cidade Congonhas, e hoje a vila agora a nossa São Miguel, Congonhas de Santana do Agreste. Capoeira, de Congonhas de Santana, do meu Agreste, cidade agora canhão. Minha cidade dos profetas e o povo agora vão cantar a nossa Vila São Miguel. Nasce uma cidade em Congonhas e nosso povo. E hoje cantar, hoje a Vila São Miguel vem cantar. E em Congonhas, o Sana da Creche. E a Vila São Miguel, Zona Leste encanta, e a cidade dos profetas, a São Miguel vem encantada, minha cidade, onde Santana do Agreste, a Vila São Miguel, hoje a cidade, Zona Leste canta. Hoje a cidade não tá, e hoje eu vou na Avenida Elias Alto, e a cidade, e em Congonhas, e de Santana. A Vila São Miguel, ai, brilha, e a água negra, e em Santana. E eu vou minha cidade em Congonhas, é de Santana e do Acre. Monte Unidos de Vila São Miguel, Carnaval de 2008. A Vila São Miguel falou Zona Leste Africana. Alô, presidente Giovanni Prota, fizemos um grande desfile no grupo especial. Nós ficamos em quarto lugar. Valeu, Vila São Miguel. Carnaval inesquecível de Congonhas Santo.